Boa noite, começando mais um Fumix aqui na UTV, programa dedicado à música eletrônica e à produção musical. Sou seu apresentador e DJ residente, DJ Nutra Kukier. E hoje aqui nos nossos estúdios, o Vini Pistori. Boa noite, bem-vindo ao Fumix. Boa noite, Nutra. Valeu, obrigado aí pelo convite. Obrigado, galera da UTV. Bacana, vamos conversar aí com o Vini. Bom, Vini, eu queria que você contasse um pouco aí da sua história na cena eletrônica, como é que você começou a tocar, você produz também. Fala um pouco aí. Ah, eu vou como você bem breve assim, porque a história é longa. Eu ouço desde os 10 anos, aí comecei escutando drum and bass, aí depois fui pro techno, e aí no Skull Beats mesmo que foi o impacto ali quando eu vi um set de 8 horas do John Digweed versus o Sasha. E aí foi isso, aí vim seguindo a carreira, dei uma parada em 2010, fiz uns 3 anos longe, mas final de 2013 voltei. E aí agora estamos total na ativa. Agora produzindo também. Produzindo também. Bacana. Digweed, né, naquela época ele era bem, né, bem topzão, né, popzão, mas hoje em dia ele caiu bastante, né, o pessoal tá bem esquecido dele, assim. É, acho que aqui no Brasil, porque a cena é um pouco diferente, a galera não valoriza tanto essa galera mais melódica, inclusive tá voltando agora, né, essa linha de progressive com esse techno mais melódico, a galera tá... Essa linha é bem bacana, né, a única coisa é que, assim, essa linha tá, não tá muito bem divulgada, não só no Brasil, acho que... Tudo bem, lá fora tem espaço pra tocar, mas assim, nos próprios sites de venda, né, é difícil você... Porque nessa época a gente tinha bem definido, né, prog house, com pegada meio trance, misturada prog house com trance, era um estilo. Hoje em dia prog house é que se você procurar vai ser o quê? Eletro, né, EDM, não dá pra definir. Não dá pra não definir. É aquele estilo que era antigamente, né, esse que você citou aí do Trigo, do Sasha era... considerado na época era prog house, né? É, verdade. Um pouco de techno também, mas era um... Era bem definido, bem definido, né? Ah, agora tem bastante, vamos dizer assim, subvertentes, né? Então a galera que, é house, é tech... No tech house mesmo, que antigamente era o quê? O house, techno, trance e drum and bass. Sim. E aí começou a subvertentes com tech house e tudo. Mas eu acho que isso é um... É legal, mas os sites de vendas também tem um monte de som lá que você vai ver, às vezes, deep house. Se você for ver deep na íntegra, não é esse som com baixo, com esse bass gordão que a galera tá fazendo, que é esse deep, né? O deep é o profundo, como diz o nome, né? Deep. E aí era som pra warm-up, som bem fino, classudo, mas é isso aí, E hoje em dia também esse som no prog aí tá, igual você falou, tá misturado no techno, né? Você falou que tá aparecendo no techno, só que assim... É um techno com melodia que não tinha, né? Que antigamente o pessoal, pô, techno não gosta de melodia e tal. Hoje em dia tá surgindo esse prog, na verdade é o prog house, né? Que virou meio techno, né? O prog antigamente era muito mais melódico e era mais um pouquinho parecido com o trance, na verdade, sim, né? Exatamente. Aí hoje o techno, que é esse progressive house, que é o techno, né? Que estão falando o nome. Tá com melodia, mas não tá nem tão reto quanto o techno e nem tão melódico quanto o trance. Então sim, acho que... É o meio termo. Esse meio termo, que aí ficou esse techno novo, esse som... É bacana, novo, né? Que é um som com uma melodia, uma harmonia bem interessante, tá? Um som agradável, né? É, um som bem trabalhado. Uma pegada bem trabalhada. Bastante elemento. Bastante elemento, qualidade top de musical, né? É um som que, eu acho que, igual você falou, pega aquelas influências antigas mesmo. É bem interessante. E aí com timbragem, porque você vê antigamente quem se destacava no progressive, que nem era o... Ainda é, né? O Catani, o Digweed, o Sasha. E o Sasha sempre tocava algumas coisas mais meio breaking beat no meio, que era o diferencial. E nessa linha melódica que estão fazendo hoje com timbragem diferente, era Elky Kledin, Cosmas Epsilon. E aí esses caras hoje você vê alguns, né? Que nem o Elky Kledin, até vi que tá fazendo umas coisas... Ainda mais, vamos dizer assim, EDM, que é a galera que eu... EDM é Electronic Dance Music, mas que é esse... Que a galera tem, a molecada nova tem reconhecido, né? Como esse mais barulhento, mas na realidade é o eletrônico em geral. A única coisa ruim é que, assim, que às vezes fica difícil, né? O produtor, você faz uma track e você fala... Pô, será que eu cadastro lá, tem uma melódica, assim, tipo, nessa pegada que a gente tá falando? Pô, será que eu ponho lá no tech house? Será que isso é house? É techno? É tech house, né? Você, às vezes, não sabe onde encaixar. Encaixar, é verdade. Porque ficou essa indefinição aí, até por causa do negócio falando do EDM, né? Que aconteceu isso, porque o prog house virou EDM, o eletro virou prog house, né? E aí... E os nomes mudaram. Aí acho que os nomes mudaram e ficou essa confusão aí. Os selos têm mais essa dificuldade, né? Porque quando você assina, por exemplo, eu acho que até fica mais fácil. Porque, por exemplo, o selo é uma marca
própria. Aí o cara já tem, por exemplo, assim, vamos dizer, um selo que eu inclusive gosto muito, é a Dynamic, a Inner Visions. Os caras já sabem, então lança lá, às vezes sai nomeado como Deep House, mas você sabe que é um techno, um melódico, ou um house diferente, tá? Mais bem trabalhado. E que BPM você gosta, assim, de estar tocando e tal? Ah, eu não passo... Antigamente, quando eu comecei tocando techno, eu tocava com os vinilzão, os Primate, os Intech, era 128, 127, mas hoje acho que não passo dos 124, por aí, é o máximo, acho. Nessa pegada. É bem mais low do que era. Eu adoro fazer o warm-up também, o warm-up, então eu seguro mais no 122 e no finalzinho dou uma crescida ali, mas é um BPM a mais pra entregar pra atração principal com a pista. Você curte mais essa pegada aí? Curto mais melódico. É, o que eu tenho feito, que eu sempre gostei, né? Eu sempre, inclusive, tinha DJs amigos e renomados que a galera falava, pô, Vini, ainda mais se você mora em São Paulo, é mais difícil, porque São Paulo é a galera mais, que sempre foi, né? Mais tech, mais house. E essa coisa mais quebrada, mais, vamos dizer assim, não, que tem gente que fala, ah, mas bateção de panela, né, que é o tech quebradão, os tech house. E fala, ah, difícil pra você ter mercado aí e tal, mas graças a Deus sempre rolou. Agora tá começando a rolar mais, porque acho que assim, não só a galera começou a pesquisar, entender um pouco mais, mas como, não digo ficou cansada, mas tá tendo muito mais opção e mudaram as coisas, né? Então tá crescendo. Eu sempre toquei muito mais pro sul, que no sul rolava, que ali... Rio Grande do Sul, Floripa, e tem a influência da galera argentina, né? Que na Argentina esse som aí não muda nunca, né? Lá é... E até o trance, né? Na Argentina o trance é gigantesco lá. É. Trance mesmo. O melódicozão, o uplift, né? O aceleradão, os caras curtem lá. No Brasil teve uma época, né? Não sei se você lembra, quando tinha Pachá aqui, aí os caras trouxeram o Povo Andar, que essa galera do trance, tinha até uma galera do Rio, Roger Lira. Tava bombando, a galera inteira. Sim, eu toquei bastante tempo trance nessa época aí, rolava direto. Eu fiz várias festas, inclusive, com esses caras, alguns desses caras de trance. Mas depois nunca. Acho que nunca pegou muito, né? No Brasil sempre ficou meio. O trance ficou só pros grandes nomes aí, né? Tiesto, o Povo Andar e tal. Mas acho que nunca foi um estilo que teve um público fielzão mesmo, né? Tipo, igual o techno, igual. O house mesmo, o tech house, o trance nunca foi, né, nessa linha, a não ser o Psy, claro, o Psy sempre foi. É, o Psy teve uma época que ainda inclusive bombou, né, com bastante private party lá, as PVT, e aí teve o ápice, até no Skull Beats. Dominava, né, uma época que o Psy era o estilo número um, né. Era a referência, a galera que molecada, porque hoje em dia eu acho até melhor assim, não tenho nada contra o Psy, mas eu lembro da época do Rica, que o Rica que levantou a bandeira, ele veio, foi o criador. Foram que os caras que trouxeram essa, que era uma cultura israelense. E ele foi bem esperto, né? Porque ele usou o nome trance, né? Tipo, ele só falou trance, não foi o Psy, ele só falou trance. E era o acesso pra molecada, né? Assim. Quem não conhecia eletrônico falava, ah, gosta do quê? Gosta de Psy. Então tudo era house, era Psy, o techno era Psy, tudo era Psy. E hoje virou EDM isso, né? Isso que aconteceu com o Psy, agora é o EDM. Agora tudo é EDM. É, tudo. É, agora quem não conhece e falar é EDM. Mas eu acho bem legal, cara. E esse, inclusive, tem uma rixa, né, entre algumas pessoas e. Ah, não curto EDM, ah, não curto isso, ah, EDM queima a cena. Eu acho que não, muito pelo contrário, é uma porta de entrada e é um estilo como qualquer outro. Eu acho que assim, a gente tem que respeitar, mesmo que a gente não goste, que nem música. Não tem música ruim, tem música que você não gosta. Tem gente que gosta, sei lá, de forró, de outros estilos, e tem música que você não gosta. E o EDM. É um, eu acho que não é nem o nome EDM, o EDM é o Electronic Dance Music no geral. O EDM é um big room, né, que é um som mais pra festival, mais pra cima. É a única coisa, assim, não é crítica, eu também tenho a mesma visão que você. Só que, assim, na visão daí produtor, né, aí vai ter uma crítica que a gente, como a gente abriu falando sobre esse estilo bem trabalhado, os elementos, bastante coisa harmoniosa e tal, já que o EDM não pega nessa linha, né, ele pega um som igual você falou. Primeira porta de entrada, pô, o cara não escutou música eletrônica, vai no festivalzão Big Room, batidona, vai curtir, meu. Mas aí o cara que já é acostumado com a cena eletrônica, que já tá lá, passou uma hora naquela pista lá do EDM, ele já vai, por aqui, né? É verdade. Vai querer um som diferente e tal. É. Ainda, eu acho que assim, a galera vai amadurecendo. Eu dou graças a Deus que eu conheci, assim, pelo Drum and Bass, que pra mim também eu acho que é um som... Sim, super bem trabalhado, é um puta trampo fazer. E é um som que aí eu já tive outra fase que eu não peguei nada assim meio comercial. Quando eu comecei a ouvir eletrônico, tava bombando, na época era Nick French.
aqueles CDzinhos de tipo Jovem Pan, de um monte de rádio que era Chicane do... Chicane Saltwater, né? Um monte de coisa assim. É, e aí... Chicane era bem louco o som. Aí você escutava na rádio, legal, mas quem queria conhecer mesmo, aí você não tinha muita opção. Aí era porque é o DB ou você vai pro Techno House. E no House era os monstros que estavam até mas hoje. Mas naquela época também era legal porque a gente viu vários estilos, né? Qual você falou, a Chicane, a gente viu da U, viu o cara, várias... coisas undergrounds entrarem na cena pop, né? Mainstream. É, e aí você viu o estilo na cena, que nem Josh Wink, os caras que estão então, aí... Sim, então, Josh Wink, Higher Stage of Conscious, aquela música lá era underground pura, acid, total, fritação, e entrou nas mais vendidas, entrou no principal, era outra época, né? É, e aí eu comecei a conhecer daí, aí daí conheci também, eu absorvi um pouquinho do trance, que aí foi quando eu conheci o progressive do Catania, do Digger, dessa misturada, e é o techno que na real é o techno que... Que hoje em dia virou o Tecno, né? É o Tecno, né? É, agora é o Tecno. Bom, vamos curtir um pouco do set, então. Bora. Take me down deeper.
We'll be right back.
Thank you.
lot of motherfucking doors. I'm about to get off. Well, I must say, that night, Frank Knuckles got off. We'll be right back.
curtindo o set aí do Vini Pistone. Bom, queria que você falasse o que rolou nesse set, o que você tocou aí. Ah, eu toquei algumas coisas novas. Isso aqui é um promo do Rosh da Dynamic, que ainda não saiu. Toquei uma faixa do Lennox, que ele tem um projeto lá no Rio de Janeiro, chama Mumbata. E, inclusive, eles ganharam um contest que teve no Beatport. A primeira foi uma promo também de outro amigo meu, do Gurayeb, que o Hernan Catani tem tocado também. E a outra, não lembro qual foi. E tem uma outra que a galera gringa era tá tocando em tudo. Eu costumo encerrar set, que é a Love Bug. Essa, toda nessa pegada que você falou aí no começo, mais prog melódico. É, mais progressivo, mais melódico. Hoje eu peguei umas coisas antigas, o que eu toquei uma hora foi Gregor Thrasher, que é bem antigo, 2010, 11. Mas continua atual. É, essa linha melódica. Que né, nessa linha aí, né, bacana que tem várias músicas antigas que você pode misturar que a galera nem conhece. Ah, vezes, tem bastante coisa que outro dia eu toquei, não lembro onde foi, eu lembro que a última vez no The Edge. Aí o cara falou, puta, esse som é novo, né, que você tocou? Eu falei, isso aqui é 2007. Aí o cara falou, mentira. Eu falei, ah, tem bastante coisa. A linha underground é bacana por isso, né, que você pode tocar várias músicas. Eu acho que música não tem prazo de validade, né? A música quando é boa... É, não tem, mas a gente sabe que né, na cena aí, DJ, Big Room, igual você falou, né? É. Tem essa preocupação sempre, não, a música a última que saiu, passou três meses, é velha, isso rola, acho que em toda a cena, essa comercial tem isso, né? Porque assim, igual na rádio, não dá pra ficar ouvindo a mesma música a semana inteira, apesar de que as programações são sempre repetitivas, né? Mas é o que acaba acontecendo com o EDM, né? Você vê muitos DJs tocando a mesma coisa, de repente a ordem é outra, mas no mesmo festival, bastante... Se repete bastante as músicas, com certeza. DJ toca as mesmas coisas que eu. Até os caras mais conhecidos hoje em dia, né, a gente ouve o set do cara e sempre no outro tem músicas repetidas, igual você falou, né? É, eu tenho amigos que tocam essa linha mais EDM, mais na linha do Swed House Mafia também, e a galera costuma fazer bastante mashup, que aí fica um negócio exclusivo, que é misturar outras músicas com a linha deles, vamos dizer assim, aí fica um negócio mais exclusivo. Aí tem uma diferencial, né? É, ninguém toca, né? Porque na mesma música não vai ter a mesma capela da que você tá tocando, né? Pode ter duas ou três, mas aí já vira outra música. Com certeza. Bom, a gente já tá indo pra parte final aí do programa, eu queria agradecer a sua presença aí, Vini, queria que você deixasse seus contatos, informações pra galera, Facebook, o que quiser te dizer. Obrigado você, Nutal. Queria agradecer também a galera da Urbanzu, o Gonçalo, que tá aqui também, a galera da Mó Suporte aí com os bonés da Urbanzu São Pedro, fazer um merchanzinho aqui, ó. E também deixar aí o SoundCloud e todas as redes e mídias sociais são /Vini Pistone, Facebook, SoundCloud, tem um novo canal que chama Heart Diz, que é como se fosse um SoundCloud, mas não tem tanta burocracia igual o SoundCloud, está com algumas burocracias de, subir set mixado, os caras bloqueiam, enfim. Mas é isso, e para booking, temporariamente, é o 98264-2725. 98264-2725. Valeu, galera. Valeu, Vini. A gente encerra um pouco mais do set aí do Vini. É isso aí, galera. Semana que vem tem mais Funix aqui na UTV com o melhor da música eletrônica. Tchau.